O rapaz já era procurado e foi detido com produtos roubados, como calçados, bolsas e mochilas. Com ele também foi encontrado um simulacro de pistola. Segundo a polícia, ele costumava cometer crimes em Tijucas. Ele estava em um Peugeot 307 quando foi dado voz de parada na BR-101. Lucas Emerson Schmidt de Melo, de 20 anos, é um bandido ousado e considerado debochado. Tanto que gosta de aparecer sorrindo, até mesmo nas fotos tiradas pela polícia. As vítimas de furtos e assalto, na sua grande maioria, eram de Tijucas. E os alvos eram principalmente estabelecimentos comerciais e residências. Ele foi autuado em flagrante e levado a um presídio da capital. Comparsas estão sendo procurados.